gas is closing in. Relocating the safe zone. Friendly mortar strike on the way. Hostile mortar strike incoming. Taca mais ataque aí, cara. Taca ataque, tá pouco. Samtex out! Derrubei, derrubei um, derrubei um. Derrubou nada. Derrubou. Aí eu tô fora. É dois, é dois, é tudo pato. É tudo pato, é tudo pato. É tudo pato. É tudo mato, marreco. Jogaram muito, agora morre nós dois dentro da casa no ataque. Vou colocar o pai. Eu pedi isca, é isso. Olha o Grudon, olha o Grudon! Ó, tem um loadout atrás de vocês aí, cuidado. Vamos lá, vou lá. Vamos lá comprar o... Aureliosa, você tá vendo? Tô pegando aqui, ó. Curtiu? Curtiu a jogada? Que isso, que impulso! Tu viu só? Agora tamo lá. Ah, impossível! O cara engoliu uma, mas primeiro ficou cego, depois engoliu dois Syntex o primeiro, depois o outro... Mano, eu joguei a granada no bunker do cara e não derrubou, velho. Bem naquela paradinha da escada lá, sabe? Sei lá qual é que é dessas granadas, bunker, parece que só dos caras funcionam. Eu vou cair todas, hein? Ou não, vou esperar vocês, eu vou cair na casa. Óbvio, cai na casa, se arma, pega a bala, depois vai. Ela jogou o nome da Neca jogador. Jogador de dó, da Dog de Neo. Your team is in the safe zone. Doguinho! Máscara, time. Ó, cara lá, cara lá, cara lá. Enemy car mark! Ó, caba lá, ó, caba lá, ó, caba lá. Vida na vida, roxo, roxo, roxo neles. Foi o roxo. Pode ir na caixa. Vem pra caixa. Caralho. Você também. Vem. Nunca vi essa propaganda? Lógico que já. Os caras pararam o carrinho aí ou é outro? Cara, pularam, eles pularam do carro. Achei que eles tinham entrado no prédio, mas eu cheguei depois. Como é que vocês estão de placa? Eu tenho 3, 6, 9, 12, 14. Os dentes. Tô com bastante nos dentes. Faz tempo que eu não faço uma limpeza. Find some ammo here. Fez aqui pra tua. Ah, eu peguei aqui. Valeu mesmo. Só tô vendo se eu acho agora munição de... SMG. Vamos aqui, ó. Aqui, ó. Placa. Placa. Caralho, os caras tava. Não, tô placa, tô de boa agora. Mano, os caras tava com 200 ataque, hein, mano. Que isso? Eles tá entraram agora? Em choque. Ih, ó. Mas ali a gente puxou certinho, velho. Porque assim, tem que socar granada nos caras antes, derrubar, magoar, tontear pra depois ir. Ah, mas assim, ali quem foi? Ali a gente deu bala, deu a cara e saiu, deu a cara e saiu. Beleza, lá em cima quando a gente rushou com os caras tão, beleza, caímos lá, morremos de boa. A merda é quando tu vai dar carinha ali embaixo, o cara já chega caindo já. Daí quebra total, porque daí os caras já sabem que tem no chão. Que eu falo, às vezes tu não dá bala, ajuda do que tem ali cair, velho. Pô, voltamos pra essa loja, carai. Ah, vamos pra lá. É. Pô, porra lá. Cara, tem um redeploy ali. Cara aqui, ó. Got one side here. Então vamos lá, então. Tem um lá em cima, tem um lá em cima. Cara, vai vir. Ai, que medo que eles estão! Tá os três lá em cima, daí, roxo em dois. Tá os três lá em cima. Derrubei um na granada! Ai, já tô na escada, velho! Foge!
Foge logo! Tô na escada já, ó! Falei que eu tava na escada, velho! Falei que eu tava na escada, velho! Vocês são muito cadê ruins, velho! Cara? Joga cadê direito, porra! New safe zone located. Ó, o outro! Aqui, ó. Três aí em cima, aqui. Ah, velho! Mano! Véi, vocês são muito ruins! Precisa melhorar, velho! Cadê o outro burro? Burro! Chavito! Foi na loja, Chavito? Cadê o Chavito? Caralho! Tava deitado, hein? Ele tava vindo comprar agora! Meu Deus. Ah, Guilherme tá cheatado.